batalha da gestão do prefeito Haddad, caminhou aqui pela Câmara, pela Prefeitura, pela cidade, uma proposta de um grupo de empresários poderosos, uma proposta da construção de um aeroporto em Parelheiros. Parelheiros, a reserva ambiental de São Paulo. Eles queriam fazer lá o aeroporto de carga, segundo eles, sem abertura para o bairro de Parelheiros, mas com um movimento de aeronaves enorme no celeiro ambiental do coração de financiais de São Paulo, que é o bairro de Parelheiros. Eu, pessoalmente, sou contra tudo que eu defendo e tudo que eu acredito. E muita gente em São Paulo, da área ambiental, da área do urbanismo, colocou contra esse projeto, ficou lá dormindo na prefeitura, quer dizer, ele não chegou a entrar com processo, eram consultas. Bom, dessa forma, alguns dias atrás, eu li na coluna do Estadão da Sônia Rassi que esse mesmo grupo estava movimentando novamente a ideia e estava querendo colocar em andamento a ideia da construção, pasme os senhores e senhoras, de um aeroporto. Podemos fazer um aeroporto em São Paulo? Sim. Mas dentro da área mais preservada da cidade, que é Parelheiros. Eu senti um pouco que esse sinal, essa sinalização, vinha do governo do Estado. Eu tive algumas informações, especificamente do governador João Dória, que tem a intenção de caminhar com a desativação do Campo de Marte, do aeroporto Campo de Marte, e aí eu vi que a Justiça mandou a Prefeitura entregar uma certidão sobre a área onde eles querem construir o aeroporto. É uma área de 4 milhões de metros quadrados. Uma área, que eu repito, o centro da Mata Atlântica em Parelheiros. Então eu queria deixar aqui, já claro, de antemão, antes que eles peçam, entre com um processo, converse, articule com o governo do Estado, o governador Dória, o próprio prefeito, a construção dessa loucura do aeroporto em plena mata de Parelheiros. Eu já estou me colocando aqui, a princípio, contra essa insanidade da iniciativa privada de empresários que querem destruir um pedaço do nascedor das águas de São Paulo. Estou me colocando contra essa situação. Liguei para o secretário Júlio, secretário da Educação, ele me disse que não houve nenhuma entrada de processo, nenhuma ordem de licenciamento, nada disso, simplesmente ele obedeceu uma ordem judicial do Tribunal de Justiça, de um processo dos empresários, pedindo para ele fornecer uma certidão sobre o terreno. Eu vou dizer aos senhores e senhoras, tem muita ideia de rico nesse mundo, mas essa é uma das grandes ideias de rico que eu já ouvi falar. Tanto campo para se construir no aeroporto, tanto lugar já desmatado, que não tem importância na preservação das águas. Justamente fizeram o dedo naquele terreno enorme. Eu fui lá visitar na época, senhor presidente. Eu estive lá no terreno, andei lá dentro, vi como ele é. Ele não é totalmente de mata nativa. Ele tem uma parte que é plantio de eucalipto, mas ele está no coração da mata de Parelheiros. Isso não pode acontecer. Em nome do bom senso, em nome da necessidade de preservar os mananciais, você não pode ter desenvolvimento econômico a qualquer preço, matando aquilo que é a própria razão da nossa vida, que é a água. Então, governador João Dória, se está partindo do senhor essa ideia, eu estou avisando a Vossa Excelência, eu sou vereador da cidade, a coisa vai ser dentro da cidade, o senhor vai ter a minha oposição feroz, minha e de todos aqueles que têm bom senso de entender que preservação de meio ambiente, preservação de nascente d'água é preservação da vida. Os empresários que procuram outro canto, e o senhor pode liberar esse aeroporto em outro canto, na cidade de São Paulo, prefeito Bruno Covas, por favor, não vamos deixar que essa loucura, que essa sandice aconteça com a nossa cidade, a cidade de São Paulo, esse aeroporto maluco na região da Mata de Parelheiros. Obrigado, senhor presidente.
Obrigado, vereador. Vereadora, antes da senhora.